Bom dia, andarengos. Eu sou João Carlos de bicicleta. A gente está de bicicleta. Então vamos lá ver como é que fica. Vamos lá, dona Andréia. Vizinho de bicicleta, tranquilo, uma estradinha de chão. Olha aí, ó. Essa estradinha aqui é um atalho que sai daqui da Avenida Dom Focus, em Guaíba, e vai até a BR-116. Aí dizem que lá na frente ela é interrompida, porque tu vê a largura aqui, ó. Dá para passar um carro, um caminhão, sei lá. Mas lá na frente só cruza de moto ou de bicicleta. Então nós viemos aqui para conferir isso aí, se é realmente isso que estão falando. E desde já, deixa aquele like para nós, um comentário e aproveita e já se inscreve no nosso canal, que terão muitas aventuras. E para trás também tem bastante aventura da gente. É isso aí, gente. Vamos lá. Vamos que vamos. Bora firme no pedal. Aí tem uma subidinha agora aqui. Eu acho que eu vou subir empurrando a bicicleta. Porque não tem força para. Olha. O bicho quer entrar dentro de orelha agora. Olha ali a subida. Tem até casos para cá que eu não sabia. Ah, minha bicicleta tá muito freada. Vamos. Ó, tem uma residência aqui no meio, ó. Eu nem sabia dessa residência. Uma residência. É bonita aqui, bem arrumada. E vamos subindo. Lá no fundo fica a vila. Lá no fundo fica a vila. Aqui é um mato. Tem um tipo de uma fazendinha aqui. Uma casa até bonita aí, ó. Olha essa figueirona aí, ó. Coisa linda. Olha a grossura desse caule dessa figueira. Olha a altura da ladeira que nós subimos. A dona André vem cansada ali, ó. Lá no fundo, nós vimos. Passar danado, tava tirando foto ali. Olha que coisa mais linda essa figueira aí, ó. Essa figueira? Vai ali perto com a bicicleta ali. Vai ali perto. Olha o tamanho da figueira. Muito grande. Aqui o canal Andarengo, João e Andréia, mostrando um atalho, como se chama aqui no sul, atalho
é um desvio. Então ele está mostrando aí para vocês uma... de bicicleta hoje, ó. Tamanho de bicicleta, é um túnel de árvores para lá, campos, cidades, muito legal por aqui, ó. Lá tem umas casas grandes, umas fazendas lá, ó. Uma fazenda lá no fundo. Vamos de novo. Aquela hora que foi aumentar a tela ali, né? Não, foi agora aqui que eu fui mudar a mão aqui. Fui mudar a mão aqui, apertei o botãozinho de desligar e desligou. Só uma mangueirinha aqui nesse troço. Residência. Eu não entendi nada agora, saímos aqui na... na São Jorge. Fizer uma volta por trás do açúcar lá. É. Uma volta de bicicleta aqui. Então, meus amigos, se gostar desse vídeo, se inscrevam, deixem um comentário e compartilhem aí. E acione o sininho para receber nossa notificação. E por enquanto, fomos. Rapaz, olha onde nós andamos de bicicleta aqui, ó. Cruzando isso aqui, ó. Olha o matagal aí, ó. Olha para trás aí. Nós viemos de lá, ó. Olha aí, ó. Vambora. Vamos ver onde nós vai. Olha a estradinha aí, ó. Isso é uma estradinha mesmo. Olha aí, ó. Dá a bicicleta. Minha bicicleta sem freio. Bicicleta sem freio. Trocar de mão aqui, porque aquele lado tem freio. Olha aqui a pontezinha que nós vamos cruzar, ó. Ixi Maria. Aí, ó. Tem um riachozinho, ó. Aí, ó. Lá no fundo tá saindo as casas novas. Loteamento novo. Olha aqui, ó. Olha o buracão disso aí. Olha a ponte que nós cruzemos. Olha o barrancão. Ponte foi aquela que a gente cruzou das duas árvores. Pensa. Tem que descer aqui pra poder passar, cara. É, de carro. Olha aí, ó. Olha o buracão. E no carro. Ah. De carro é só ter entrar ali no condomínio. Depois. Aí que show aqui, ó. A pé. Vamos continuar aqui agora. Vamos montar nas bikes de novo. Dá uma balançada aqui porque eu monto e desço da bike. E vai nós, ó. Aí, ó. Olha a estrada. Olha aí, ó. Picada, isso aqui é trilha. Ai, trilha. Legal. Trilha de bicicleta. Outra pontezinha, ó. Do arroiozinho. Trilha. Ó, frio aqui no meio, ó. Daí show, ó. Aí, ó. Olha a trilha. Olha, rapaz. Olha aí o matagal. Fechado. Ah.
Olha aí, ó. Olha isso aí, meu Deus. Show de bola, cara, ó. Aí, ó. Olha a trilha. Olha lá, cruzou um bichinho lá na frente. Não sei se deu pra ver, ó. Uma saracura cruzou lá na frente. Olha aí. Ah, mas de noite não dá pra cruzar aqui mesmo. Olha aí, agora começou a subir. Tá subindo. Lugar top. Opa! Uma lombinha aqui ruim de subir. E vamos lá, minha gente. Não sei quando vai ter. Não sei quando vai terminar isso aqui, mas vamos lá. Olha. Tu viu que tem aquara grossa aqui? Aham. Mas não é por aqui que o João vem, não. Eu acho que não. Tem uma outra trilha ali que eu não vi. Olha aí, ó. Pra direita. Estamos indo. A trilha é muito top, cara. Vou pegar o Pedro aí e fazer essa trilha aí. Aí, ó. Caramba, tá ficando cada vez mais estreita. Aí bati a cabeça. O troço tá cada vez mais estreito, rapaz. Ai, bati a cabeça. Cara, é muito apertadinha a trilha, mas é muito top, cara. Mas tem rastro de bicicleta aqui, ou moto. Uma roda aqui, olha. No meio da cidade, uma mata dessa aqui, cara. Eu não sabia que existia aqui. Aqui tem de tudo, né? Eu não sei. Olha, vou contar para vocês aqui, ó. É muito, muito show. Já tô ouvindo o barulho da BR, ó. Olha aí, é um valo a trilha. Só de bicicleta ou de a pé pra passar aqui mesmo. Hã? Moto. A moto dá, né? Tá, mas a moto lá naquela primeira pinguela não passa. Não passa lá? Se nós tivermos que pular a moto de bicicleta, passar a bicicleta por cima do... Dá certo? Olha aí, cara. Mas é trilhado de bicicleta aí, ó. Aqui cada curva é um... Cada curva aqui é um... Uma aventura nessa estrada. Olha o barro aí, ó. Ah, agora aqui, bah, aqui tem uma outra pontezinha feroz para cruzar. Outra pontezinha feroz. Daqui a câmera. Vou deixar de segurar para filmar isso aqui. Ai, vocês estão o quê? No modo de economia de bateria.
não quebra comigo. Chegamos pra ajudar e dar tranca. Tu passa? Eu não. Eu não. Não? Não. Eu não vou passar, eu tô paralisada. Tu vai lá, larga a bicicleta e vem me buscar. Ah, é? A bicicleta é mais pesada, né? É melhor com a tua, né? Você vê com ela apoiada, ó. E ela serviu de pedir pra mim. Agora vou tirar o meu chinelo. Ave Maria. Ah, mosquito! Ai. Passa. Agora passa pra lá de novo que eu vou te filmar. Ah, tô louco então. Toma. Olha os campos, ó. Lá está a BR, ó. Estão chegando na BR. O que tu quer? Vai lá. Não, não. Sobe um pouco. Tá chuva? Eu tô subindo bem. Deixa a minha cabeça. Eu tá plano. Vai pra lá de cá, amor. Olha lá a BR no céu. Vamos ter que ir lá. Olha, eu não sei o que, já tô cansado, cara. Cansado mesmo. Aqui vou parar e mostrar pra vocês. Ali está a BR já, ó. Outro bairro de Guaíba. Vou mostrar pra vocês onde é que nós vamos ter que ir, ó. Lá naquela caixa d'água, ó. Lá naquela caixa d'água onde mora meu filho. E vamos embarcar nas bikes de novo para andar, para descansar. Olha o caminhão lá, ó. Meio vou fazer alguns cortes, mas vai ficar bom. Vai ficar bom mesmo. Aqui já é da CNPC essa área aqui. Não sei como é que eles não trancaram ainda. Não sei como é que eles não trancaram ainda. Eu acho que aqui quer entrar a outra. Ó. Eu acho que aqui. Não entre.
E aqui nós vamos encerrar esse vídeo e dizer um tchau. Assim agora nós estamos encerrando essa história dessa nossa aventura. A trilha da aventura. A trilha Avenida Adão Fox até a BR-116, em Guaíba, Rio Grande do Sul. Aí fizemos a trilha de bicicleta, eu e o André. Quero que vocês aí dão um likezinho pra nós, que valeu. Eu acho que vale um like. Eu acho que vale um like. As pontes que a gente cruzou ali, André, com muito medo, mas superemos. E pior que tem a volta ainda, né? Agora tem a volta. Vamos voltar pro mesmo lugar. Então, um abraço pra vocês e... Fomos! Tchau!